corda. Não, ela tá aí no chão. Sim. Sempre assim desde novo. Vamos lá, desde o... Estava difícil. Já estava a esperar que ela passasse, fica-te. Ela agora passa aqui. Estava ali naquela verga. Assim já não tem umas 4 ou 5. Com esta? Então, esta é 6. Esta é sua. Ah, vou meter um agora mesmo ali. Ah, pois.